Olá, tudo bem com vocês? Convido vocês hoje para a aula de encerramento do mini curso de férias sinalizando. Meu nome é Bruna, esse é meu sinal. A aula hoje, o que será? Um sorteio de livros, vejam os livros. Muito legal, né? Então, vocês, alunos que no passado assistiram às aulas e visualizaram lá no canal do EducaPE, teve muitas visualizações, mas registro de presença foram poucos. Então, vamos ver os alunos que se registraram a presença. Vamos ver, né, nas três aulas, vamos ver as listas da aula 1. Esses são os alunos que se registraram a presença. Essa aula 2, a lista dos alunos que registraram presença. Então, essa é a aula 3, os alunos que registraram presença, certo? Então, as três listras, os três registros de alunos vão aqui participaram, que vão participar desse sorteio, certo? Então vamos ver. Essa é a professora. Tudo bem com vocês? Meu nome é Yaiza. Esse é o meu sinal. Eu gostei muito de ver vocês participarem do mini curso de férias, sinalizando. Então, nas três aulas. Na primeira aula, qual foi o tema da primeira aula? Foi sobre os números. Foi um tema importante de como se usar, né, no todo dia. Então, a segunda aula, qual foi o tema da segunda aula? Foi sobre pronomes interrogativos e sobre expressões. Na terceira aula, nós estudamos o tema sobre as cidades e as escolas técnicas do estado de Pernambuco. Então, parabéns para todos vocês que estão participando hoje. Vamos ver, vamos dar início ao sorteio. Vamos ver a primeira, vamos ver as regras, né, e as três listas. A primeira. Serão cinco livros sorteados, mais cinco livros e mais cinco livros. Então, ao todo, somam 15 livros para vocês, que vão ganhar todos esses livros, certo? Então, vamos dar início. Vai estar lá no site do sorteio. São três exemplares desse livro, tá? Vamos ver a primeira lista. Da aula 1. Vamos sortear agora. Serão cinco livros. São três exemplares desse. Vamos começar o sorteio. Viu? Número 45. Vamos ver na lista. Marta, Bernardo. Desculpa, Marta, Bernardino. Marta Bernardino. Qual é o polo? Vamos ver o polo. Miguel Arraes, desculpa, gente. Ganhou o livro. Vamos ver outro. Vamos ver outro número sorteado. O número 14. Vamos ver o número 14. Elisângela, Luísa,
Parabéns, ganhou o livro. Qual é o polo? Vamos ver o polo. Luiz Acer. Então, Luiz Acerda. Lacerda. Parabéns. Outro, vamos ver outro aluno. Outro sorteado. Calma, outro. 29, número 29. Juliana. Juliana de Santana. Parabéns. Qual é o polo? Etepan. O polo da Etepan. Parabéns. Ganhou o livro. Outro, vamos lá. Esse será o próximo livro. Muito legal. Vamos ver. Sorteio. Número 2. Aubrey. De novo. O nome novamente, vamos lá. Parabéns. Vamos ver o polo. Para de novo. Novamente, polo. Soares Dutra. Soares Dutra. Sinal. Soares Dutra. Conseguiram. Parabéns. Quarto já. Quatro nomes na lista já. Quatro livros sorteados. Falta um. Outro. 49, número 49. Railane. Souza. Parabéns. Ganhou o exemplar. Qual é o polo? De novo. Novamente, o nome do polo. Polo de Ouricuri. Parabéns. Vamos ver cinco. Primeira lista. Já cinco livros, já. Foi sorteado. Segunda lista. Serão cinco também. Sorteio. Vinte e quatro. Número 24. Número. 42, né? Era o número. Marinês. Marinês Barbosa. Parabéns. Vamos ver o polo. Até Paque aqui.
Parabéns! Outro aluno sorteado. 16, número 16. Vamos ver. O aluno Fernanda Maria. Fernanda Maria ganhou, parabéns. Qual polo? Trajano Mendonça. Trajano Mendonça, parabéns pelo Paulo. Ganhou, aluna. Outro aluno. Segundo livro. Esse é o segundo. Sorteio 24. Joyce Beatriz. Joyce Beatriz. Parabéns, ganhou o livro. O polo. Vamos ver o polo. Metrosul. Parabéns, ganhou o livro. Outro aluno. Sorteio. 8, número 8. Cláudia Guimarães. Parabéns pelo ganhou. Qual é o polo? Vamos ver o polo. Aqui, é Tepac. Parabéns. Aqui já foram quatro, faltam um da lista. Então, qual será o sorteado? Número 14. Elisângela. Luísa. Parabéns. É muito legal, né? É bom esse livro. O Polo. Luiz Alves. Luiz Alves, parabéns. Aqui a lista já foram cinco livros. Agora a terceira lista. Vamos ao sorteio. O número 8. É igual. Mesmo aluno, não pode. Vamos ao próximo número. 47, número 47. De novo, novamente. De novo. Gilson. Giuzinha. É. Novamente, Gilson.
Gilsônia. Gilsônia. Muito bem, parabéns. Qual é o polo? Tepan. Parabéns. Ganhou. Outro aluno. Número 6. Número 6. Vamos ver na lista. Carlos André. Carlos André. Parabéns, Carlos André. Vamos ver o polo. ETGC. De novo. ETGS. Parabéns. Agora vamos ao sorteio. 3. Ou 31. 31. Vamos ver. Nome: Lucas. Vinícius. Parabéns. Ganhou. Outro polo. Vamos ver o polo. Afogados da Ingazeira. Afogados da Ingazeira. Parabéns. Vamos ver outro sorteio. Vinte e dois, vamos ver o nome novamente, de novo, Joseildo Araújo. Parabéns. Vamos ver o polo. Bezerros, Polo de Bezerros, parabéns. Último, vamos ver o último. Aluno, sorteio. Número 16. De novo, é igual, mesmo número, não pode. Vamos ver. Dez, número 10. Cristiano José. Cristiano José. Parabéns, Cristiano José. Vamos ver o polo. Soares Dutra. Parabéns. Ó, um aviso para vocês, muito importante. Vocês, alunos, que ainda não se registraram, não registraram a presença em nada nas aulas. Vocês precisam, hoje, até meia-noite, para garantir o seu certificado, certo? De 10 horas. Então, parabéns para vocês. Um beijão, obrigada.